Mas essas coisas que eu fico conversando, sobre as quais eu fico conversando antes de escrever, geralmente são todas falsas. Eu não tenho, na realidade, o que eu vou fazer não tem nada a ver com aquela conversa toda, que pode durar alguns dias, há meses. No caso desse aqui, durou anos, porque eu não levei vários anos para escrever esse livro, que é um livro pequeno. Deve ter levado, trabalhando nele, na escritura dele, deve ter levado menos de um ano. Mas para entregar um novo livro à Nova Fronteira, que era minha editora, que eu deixei, mas com obrigação contratual de entregar um livro ainda, eu quando eu passei mais ou menos um ano escrevendo esse negócio, embora uns 7 anos dizendo que ia entregar o livro daqui a alguns meses, não entregava tudo. Eu costumo também escrever com um método esquisito. Eu nunca consigo reconstituir. Toda vez eu faço propósito de dizer, não, agora eu vou prestar atenção como é que esse negócio apareceu. Eu quero ver como é que apareceu. Mas eu nunca sei. Não sei se meu inconsciente, alguma proteção inconsciente de dar sono, disjuntor qualquer na minha memória. Eu não sei o que acontece. Eu não me lembro como começou. Eu me lembro que um belo dia, sempre assim, eu sento, escrevo um título, escrevo uma dedicatória, essa aí eu sei, geralmente eu sei que eu quero dedicar o livro, mas o título eu não sei porquê. Esse daí, por exemplo, esse é tipo, se chama Albatroz Azul, e o Albatroz Azul de fato acaba aparecendo no livro, mas eu, quando pus o título Albatroz Azul, não fazia a menor ideia de que Albatroz Azul era esse.